Engraçado como mentiras são comuns nesse parlamento, ainda mais quando se trata de uma disposição para tirar direitos do povo brasileiro. Dizer que todo mundo contribui um pouquinho, dizer que isso que chamam de reforma, de nova previdência, mas é um desmonte da seguridade, é um desmonte da previdência pública, é para atacar privilégios, é mentira. O que está em jogo hoje é, né, que infelizmente foi aprovado nessa casa, a gente está tentando minimizar, é a destruição do principal instrumento, que seria o seguro do trabalhador, um instrumento mais fundamental, constitucional, para incidir sobre um Brasil desigual, um Brasil que ainda não rompeu com os grilhões da escravidão, um Brasil que ainda tem trabalho escravo, um Brasil da informalidade. E veja, o deputado que me antecedeu falou que cada um tem que contribuir um pouquinho, mas os mesmos quase 80 bi que são gerados como economia de recurso, né? Como se chama, do tal abono salarial, é praticamente o mesmo valor que não tiveram coragem os deputados que defendem o desmonte da Previdência de tirar dos ruralistas. Foram 83 bilhões para isenção para ruralistas que não tiveram capacidade de romper. Esse desmonte da Previdência tem lado. É o lado do capital financeiro. É o lado dos mesmos poderosos que nos remetem aos tempos coloniais. Os barões do café, os senhores do engenho, os donos de terra, os donos de prédios também nas cidades. Aqueles poderosos. E veja, olha a crueldade que é, seja tirar a pensão da viúva, que depende daquele dinheiro para sobreviver, seja tirar o abono daquele trabalhador que ganha até 2 salários mínimos, que é entendido por parte dessa casa como privilegiado. Estamos chamando de privilegiado o caixa do supermercado, a secretária, senhores e senhoras deputados. Por favor, a secretária do escritório, do consultório médico, aquela trabalhadora que está ali no trabalho mais precário. Privilegiados são os ruralistas. Privilegiados, senhores e senhoras deputadas, são aqueles que enriquecem sempre, que são os donos dos bancos. A gente está vivendo, lamentavelmente, e o desmonte da Previdência e a negação de um direito básico, que é uma distribuição de renda num Brasil tão desigual, que é o nono mais desigual do mundo. Aquele trabalhador receber ao final do ano um valor para poder pagar uma dívida, um valor para poder comprar algo para sua ceia de Natal, comprar um presente para o filho. Lamentavelmente, o momento é de cada vez mais desmontar o Estado de Direito, seja congelando, contingenciando investimentos na educação pública, seja, deputada Erundina, construindo um projeto para a educação que é o Futurice, que é a privatização da educação, seja desmontando a seguridade e seja negando abono salarial, que nada tem a ver, aliás, com a Previdência, ao mesmo tempo que se reduz o Estado de Direito num Brasil profundamente desigual, se alarga o autoritarismo, se alarga o Estado penal, se quer ampliar a arma, se quer defender a ditadura. É uma sanha do lucro, uma sanha do poder financeiro, uma sanha do rentismo e, lamentavelmente, a sanha do autoritarismo. Mas não se enganem, porque as máscaras daqueles que querem atacar o povo vendendo mentiras está caindo. Há uma resistência que não vem de agora, de um povo que está entendendo que aquilo que se apresentou como nova política é a mais velha, carcomida, política de uns tempos que queremos deixar no porão e não voltará mais. Todo poder ao povo, dia 13 é dia de ir para a rua para derrubar os desmontes sociais e a sanha autoritária de Bolsonaro e seus apoiadores.